Vamos falar da provável escalação, produção? É, a Paulinha vai soltar aí pra gente. Enquanto isso, vou dar um abraço aqui, mandar um abraço pra Aninha Sodré, pro Marco Júnior, para o Moranguinho. É, tamo junto, Moranguinho. Um abraço pra você. É, Naldo Silva, JM Tavares, Marco Júnior, a galera toda deixando o like aí. Obrigado, obrigado pela audiência, mais de 500 pessoas. Esse é o pré-jogo Flamengo e Goiás, amanhã, 4h30, no Maracanã. Paulíssima Matos, este é o seu momento. Solta essa voz de gripe. Anuncia a escalação no Mengão, Paulinha. Vamos embora, Rafa. Com muitos desfalques, né? Como nós falamos, departamento médico lotado, Flamengo deve ir a campo com o Hugo. Ali na direita, a produção colocou uma duvidazinha entre Mateuzinho ou Isla, Davi Luiz, Pablo e Ayrton Lucas na esquerda. No meio, Arão, e aí a produção botou um ouzinho entre Andreas e João Gomes. Lá na frente, o Quarteto Fantástico, Everton Ribeiro, Arrascaeta, Gabigol e Bruno Henrique. E eu queria saber de vocês como vocês iriam para esse jogo. Rafa, nos dois ou? É Mateuzinho ou Isla? É Andreas ou João Gomes? É Mateuzinho e João Gomes. Pra mim, direto e reto. É isso. Direto e reto. Direto e reto, concordo com você. É, vamos fazer enquete? O que você acha? Produção, se tiver como meter enquete aí pra rapaziada no chat, acho legal que a galera ajuda a resolver aqui. Vambora, com certeza. Inclusive, Rafa, eu acho que é bom a gente lembrar, né? Que muita gente falou, no último jogo, por exemplo, o João não foi titular, né? Não começou jogando. O João, que é um dos maiores utilizados por Paulo Souza, né? Na temporada, um dos principais jogadores. Quem diria, né? Olha como é que são as coisas. A gente vendo um cria nosso, que é um dos principais jogadores hoje do Flamengo, né? João Gomes mais 10. Hoje, famosa minutagem. Eu acho que para todo mundo ele ainda é absoluto, né? O João Gomes hoje é absoluto. Eu acho que para grande parte da nação, né? Foi poupado, tava jogando uma pancada de jogo um atrás do outro, né? E aí foi segurado, entrou no decorrer da partida. Acho, inclusive, que o Andrés foi bem, né? O Andrés, que não jogava bem há um bom tempo. Eu achei que ele fez uma boa partida, uma partida bem consistente. Achei que o Andrés foi muito bem no último jogo. Ele que não apresentava um bom futebol há muito tempo. O Arão, não preciso falar, né? É o novo artilheiro do Gávea, pô. 3 gols em 2 jogos, esquece. O cara tá imparável, imparável, né? Temos um trunfo aí na bola aérea, que se chama William Arão, né? Temos o retorno do Davi Luiz, que não jogou o último jogo, né? O Davi Luiz que tinha uma lesão de grau 1 na panturrilha, foi vetado do último jogo, treinou normalmente com o grupo, pode retornar. O Ayrton Lucas, que foi outra coisa, né, que eu levei pra galera também que me acompanha no Twitter. O Ayrton Lucas deixou o jogo. E o Rodrigo Caio, Paulinha? Desculpa, já e o Rodrigo, Rodrigo. Tá? Vai. Deixa eu só concluir o raciocínio do Ayrton. O Ayrton deixou... Ele sofreu uma pancada muito forte na Libertadores, né? Ficou mancando um bom tempo, chegou a deixar o campo mancando. Ficou nessa dúvida, né, se o Ayrton... Se tinha sido só a pancada, né, aquele momento de dor, ou se o Ayrton tinha sentido alguma coisa, ele que retorna de lesão. Mas tá tudo bem com ele também, treinou normalmente, deve figurar amanhã entre os titulares. O Rodrigo Caio, uma grata surpresa, né, Rafa? O Rodrigo que fez a sua estreia no jogo contra o Altos do Piauí. E desde ali, o que foi passado pra gente é... O Rodrigo pode jogar no máximo 45 minutos. Então, ou o Rodrigo jogaria um tempo inteiro contra o Altos, ou ele sairia antes e tudo certo, tudo dentro do planejado. Esses 45 minutos, né, que aí eles estavam propostos. No jogo seguinte, o Rodrigo jogou, né? O Rodrigo entrou no lugar, inclusive. O Rodrigo entrou no lugar de quem? Do Davi Luiz. O Rodrigo entrou no lugar do Davi Luiz. Aí o Rodrigo sentiu uma pancada, ele teve uma pancada. Saiu um pouco preocupado, deu pra ver que ele até ficou realmente um pouco travado já dentro de campo. Não tinha mais como substituir, né? O Paulo já tinha feito as 5 substituições, que foi o jogo contra o Ceará. Na mesma ocasião, o Arrasca também tinha pedido para sair, ele não pôde, né, substituir nenhum dos dois, porque ele realmente já havia feito as 5 substituições. O Rodrigo se tornou uma preocupação, mas aí o Rodrigo chega na Libertadores e joga os 90 minutos, né? O Rodrigo, que todo mundo sabia que poderia, que ainda está em um processo de retorno gradual, que seria mais do que aceitável e mais do que compreensível e até... eu acho que previsível que ele não jogasse o tempo todo. Acredito que
Todo mundo foi pego um pouco de surpresa com o Rodrigo Caio atuando durante os 90 minutos na Libertadores e atuando bem, né? O Rodrigo, é o que eu sempre falava aqui, o Rodrigo, ele fica 5 meses parado. O Rodrigo ficou 155 dias recuperando, 159 dias fora dos gramados. Voltou como se nunca tivesse ficado parado. O Rodrigo Caio, saudável, é com sobras, falo sem nenhum medo de errar, o melhor zagueiro do Brasil. Mas, ó, com muita sobra, né? E aí, ele saudável, joga pelos 90. Melhor que o Léo Pereira? Pô, aí tu tá de sacanagem, né? Aí, nem vou entrar nesse mérito, porque senão vão falar que tô pegando no pé de jogador. Então, o Rodrigo Caio, a gente nem... Não entra nessa... O Rodrigo Caio não entra nem nessa frase aí, coitado do Rodrigo. Mas, justamente, por estar num processo de retorno gradual, pode ser que amanhã o Rodrigo comece no banco. Até porque ele jogou terços 90. Não acredito que o Rodrigo vá ser titular. A gente tem que ir devagar, até para não correr o risco de, Deus me livre, acontecer alguma coisa com o Rodrigo, a gente perder ele mais algum tempo. Mas o Rodrigo é uma grata surpresa, né? Eu acho que todo mundo muito feliz por ele. É um cara que é extremamente importante pro elenco, né? Por ser um dos líderes do elenco, tem uma história muito maneira aqui. É um cara muita superação, assim. Admiro muito o Rodrigo como pessoa, né? E como o guerreiro que corre atrás, né? Lá no... Quem quiser ver, né? Produção, eu não sei. Se tiver, eu vou pedir pra produção botar o link aqui, porque eu não sei exatamente como que ficou. Mas no Instagram, tenho certeza que tem. Do Coluna. Na zona mista, né? Depois jogo contra o Altos, lá na estreia do Rodrigo. Eu fiz uma pergunta para ele e a resposta do Rodrigo, assim, foi muito, muito forte. Assim. Foi um depoimento muito forte do Rodrigo falando sobre estar se sentindo saudável novamente, né? E aí ele revela que em 2021 ele levou o corpo dele além do limite que ele poderia e que ele pagou por isso depois. E ele falou que ele chegou ao ponto de não conseguir pegar o filho dele no colo. Então, a gente, eu que não sou mãe, mas eu sou tia e eu sou dinda, você pensar em você não poder pegar um neném no colo, tu imagina quem é pai e mãe. Isso acho que eu não consigo nunca imaginar o que é para um pai e uma mãe não poder pegar um filho no colo. Então, é um relato muito forte do Rodrigo, que em momento nenhum desistiu, né? Um cara que ficou 155 dias em recuperação e voltou jogando um futebol absurdo. Mais uma vez, o Rodrigo Caio saudável, com sobras, o melhor zagueiro do Brasil. Então, acho que o Rodrigo merece muito respeito, não só pelo jogadoraço que ele é, mas pela pessoa que ele é, de ter cabeça para conseguir suportar tudo que ele passou e tá aí de volta aos gramados, né, Rafa? Não, esse depoimento foi das coisas mais emocionantes aí das últimas semanas no futebol brasileiro. Essa fala do Rodrigo Caio que a Paulinha pegou... Foi maravilhosa. Se tiver como produção a gente rodar para reassistir, vai ser muito legal. Coisa importante aqui, gente, somos mais de 600 aqui ao vivo. Deixa o seu like, é muito importante. Like para o Coluna do Flash chegar para mais gente também. E se inscreva para a gente virar, né, esse número de inscritos até a hora do jogo. É o desafio da produção. Estamos todos preocupados, né? E olha só, esse aí é o time provável do Mengão. Temos a enquete rolando no chat. Quem você escalaria como titular para a partida contra o Goiás? Mateuzinho e Andreas, Mateuzinho e João Gomes, já votei nessa daqui. Isla e Andreas, Isla e João Gomes, nesse momento, a parcial é o seguinte. Tá dando a duplinha que eu escolhi. Mateuzinho e João Gomes. Depois, Mateuzinho e Andreas Pereira. O Andreas que foi bem no último jogo.